pessoal, já estendi roupa no varal. Agora estendi esse aqui, os paninhos de tapetinho, né? Tá aí do quarto da minha filha, do banheiro e do meu quarto, que eu lavei, tá? Agora tá aí pegando solzinho e é isso aí. Bom, pessoal, eu não mostrei para vocês a minha cama, que eu troquei a roupa de cama. Vocês viram aí eu colocando lençol, fronha para lavar, mas eu esqueci de mostrar para vocês, tá? Tá aqui, ó. Né? Aqui tá esse jogo de cama. O lençol é a mesma estampa. E ali o porta-travesseiro seria um outro que eu fiz jogo, que é muito parecido com essa estampa. Mas eu gostei assim e eu mantive aquele porta-travesseiro rosinha mesmo, tá? Aí troquei essa almofadinha, a capa de almofada, e coloquei esse coelhinho da minha filha para simbolizar a Páscoa, certo? E assim vai ficar minha roupa de cama trocada já para Páscoa. Então aqui, ó, vou espirrar um produtinho. Não é? Bom, é uma misturinha, né? Tem álcool, desinfetante, amaciante. E acho que é isso. E deve um pouquinho de água. Então, é para deixar um cheirinho bom, tá? Até tinham me perguntado lá no Instagram para passar a receitinha. E é isso que eu fiz, tá? Fica um cheirinho bom. Espirrando bem. E, gente, ficou. Praticamente hoje pegou um sol legal. Aí fica eu deixei meu colchão respirar um pouco sem nada, tá? Então foi isso. Vou mostrar para vocês agora o da minha menina. Só um minutinho. Bom, aqui no quarto da minha menina também troquei a roupa de cama. Não mostrei para vocês também, mas tá aí, ó. Também coloquei um coelhinho para simbolizar a Páscoa, tá? Aqui é uma colcha. Tá bom? A roupa de cama dela também lavei, tá? E também vou estar espirrando esse cheirinho pra ficar um cheirinho bom aqui na roupa de cama. Certo? Então é isso. Beijo. Bom, pessoal, então tá tudo ok por aqui, ó. Já limpei o fogão. Já troquei o paninho de prato do meu fogão, coloquei tema coelhinho, claro. Ali estão minhas louças que eu lavei. Naquela panela ali é da air fry. Então, isso tinha bem pouquinha, ó. Tinha bem pouquinha vasilha, então tá tranquilo. Paninho que eu limpei o fogão. Minha air fry tá aqui. Eu sei que não é pra ficar aqui na pia, não tá certo, mas é porque ontem à noite eu fiz uma linguiçinha nela. Ficou muito gostoso, gente. Nossa, muito prático. Eu vou tirar ela daí já já. Então foi isso, né? Bora continuar que eu tenho bastante coisa para fazer. Fui. Oi, pessoal, cheguei agora em casa e vou estar fazendo o almoço. Só que eu vou preparar a canjica. Ela tá aqui de molho, ó. Tá de molho na água com vinagre. Pra ficar mais fácil pra cozinhar. E aqui eu vou estar torrando o amendoim. Eu gosto de canjica com amendoim. Não gosto de canjica branca, tá? Aí, enquanto eu vou torrando ali, eu torro rapidinho na panela. Eu vou tá. Ai, gente, olha minha unha, acabei de fazer. Amei. Já tá seca já. Eu vou fazer picar aqui a batata em rodelas. Pra mim, tá fazendo a batata portuguesa, tá? Que eu vi no YouTube da Débora Silva.
tá? Se vocês quiserem ver com mais detalhes, vocês dão uma olhadinha lá, porque tá bem corrido agora. E eu vou mostrar para vocês em relance, tá joia? Então, pessoal, aqui meu esposo já cascou para mim, depois que eu torrei. Ele tirou a casca, tá? Do amendoim. Aqui também ele picou azeitona para mim, ralou queijo mussarela e o queijo parmesão. Eu já fiz a saladinha, só para mim e para ele, porque as crianças não comem. Aqui eu vou abrir essa lata de milho. Aqui eu já cozinhei as batatas. Gente, eu tinha cozinhado quatro, achei pouco. Aí eu cozinhei mais duas. Aqui tem um total de seis batatas grandes, tá? Ali tá o meu alho, toda hora eu tô ralando. Vou tá fazendo agora o meu molhinho branco. Aqui o arrozinho já tá pronto. Cozinhei ovo, vou descascar. Aqui a canjica tá cozinhando. Aqui tá o meu filé de polaca, tá? Eu piquei ele em três, que vem bem grande, né? Aqui tá meu alho ralado. Essa marca aqui que eu não sei. Tá? E agora eu vou tá temperando, fazendo molho branco e já mostro pra vocês. Pessoal, lembrando que para fazer o meu molho branco, dissolvi 2 colherzinhas de maisena em 500 ml de leite, ok? Finalizei assim, ó. Agora é só levar pro forno, tá? Agora eu vou estar fritando meu peixinho. Pessoal, para me fritar o peixe ele ficar mais crocante, eu coloco no furo farinha de trigo com fubá, tá? Misturado mesmo. Coloquei 3 colheres de cada, então, tipo, partes iguais, tá? É isso aí. Bom, pessoal, tá aí prontinho a nossa mesa posta. A nossa batata portuguesa, peixinho frito, a saladinha, esse aqui é o ovinho que eu cozinhei separado com o filho. Olha que gracinha.
lindo, né? Aí ficou assim. Agora partiu almoçar que tá todo mundo urrando de fome. Fui. Pessoal, eu deixei minha canjica cozinhando em torno de 45 minutos. Depois eu desliguei o fogo e deixei ela sair a pressão sozinha, tá? Ela cozinha só com água. E agora que eu abri, ela acabou de cozinhar 2h30, são 15 para as 5. Gente, ela tá super mega macia. E eu deixei 1 hora mais ou menos na água com vinagre, tá? De molho antes. Aí eu lavei, tirei aquela água, lavei e coloquei para cozinhar. Agora eu vou acrescentar, vou temperar ela, acrescentar o leite e tal. Vou bater aquele amendoim, tá? Que eu gosto, canjica com amendoim. E já mostro para vocês. Bom, agora que eu já bati o amendoim, tá? Vocês estão vendo aí? Eu deixei ele assim, ó. Mas porque tá vendo, ó? Tem uns gruminhos aqui, não bati muito, porque meu esposo gosta de mastigar esse amendoim, né? E aí eu vou colocar açúcar, uma caixinha de leite condensado e 1 litro de leite, ou quanto baste. Como tem bastante canjica, deve ser 1 litro. E se você tiver leite de coco, pode acrescentar. Fica bom dar uma cortada no leite, porque meu esposo geralmente não gosta muito de sentir o sabor, assim, o gosto do leite. E aí eu coloco para cortar, mas eu não tenho aqui, tá? Só não coloco um coco ralado, que uma vez eu coloquei e não deu certo. Pelo menos comigo, tá bom? Deixa eu misturar para vocês verem. Ah, pessoal, eu mostrei para vocês colocando leite, mas eu não costumo ferver, tá? Esse aqui é açúcar. Tem gente que ferve, tá? Nada contra, mas eu não costumo ferver. Coloquei 2 cheias. Eu gosto bem docinho, mas eu vou acrescentando aos poucos, porque ainda tem o leite condensado. Vou colocar 3 por enquanto. E o leite eu não pus tudo ainda. Agora eu vou estar acrescentando o amendoim, tá? Torradinho, trituradinho. E vamos ver qualquer coisa, que eu gosto que ela fica um pouco morena. Qualquer coisa, se não ficar, eu vou lá e bato mais. Mas meu esposo prefere assim. Então, vamos ver como é que vai ficar essa canjica. Olhando assim, tá vendo? Ela tá mais branquinha, porque ele gosta dela mais branquinha. E com amendoim, eu já gosto dela mais morena. Pra ficar mais morena, você tem que bater mais o amendoim, tá bom? Como sou eu que como mais, eu aprendi com a minha mãe ele bem moreninho, eu vou bater esse restinho até virar um pó, esse restinho que ficou, que aí já fica uns pedaços lá, e agora eu vou virar pozinho para ela ficar mais marronzinha, tá ok? Olha, pessoal, fui lá e triturei mais, ó, virou tipo uma farofinha, tá vendo? Tipo uma paçoquinha. Vou jogar aqui aos poucos e vou misturar para ver se dá a cor. Não der, para mim já tá bom já.
Vou colocar tudo. Então, agora eu vou estar provando. Aqui a gente gosta dela mais ralinha no primeiro dia. Depois engrossa, tá? Porque seca. Bem quentinho. Vamos ver se tá bom. Gente, eu coloquei acho que mais 2 colheres daquela cheia. E uma pitadinha de sal, tá? Pra firmar o sabor. Aí vocês veem aí de acordo com o gosto de vocês, tá bom? Gente, tá uma delícia. Muito gostosa mesmo. Ó. Muito boa. Aí depois ela vai engrossar, ok? Agora façam aí na casa de vocês e me contem o que achou. Tá joia? Tenham um ótimo final de semana, um ótimo feriadão. Que essa Sexta-feira Santa venha trazendo muita paz para vocês. Tá joia? Então, esse foi o vídeo. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Beijo, tchau. Ah, e me acompanhe no Instagram, Doce Larga Françoso. Beijo. Fui.